skate, bitch. Vai rolar a manobra mais extensa ali na borda. Pode ser qualquer tipo de manobra. Vamos terminar isso daí. Com o cavaleiro. Hein? O maior olho aí, ó. A gente vai colocando skate à medida que vocês vão acertando, hein? Vai aumentando. Não é só uma que vai ganhar não, hein? É escada e corrimão, tudo vale. Passa aí pra galera da skate. A gente ainda vai fazer na borda alta lá. Mas vai dando as manobras aí no final, a gente dá o jeito. Yes, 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 yes.